toda a terra então contemplará. Aquele que é fiel e soberano, montado em um cavalo branco para governar. Junto com ele exército dos céus, com vestes brancas e resplandecentes, pegará os homens de surpresa. Sua volta com certeza vai ser de repente. O anticristo e os reis da terra, um grande exército reunirá. Se ajuntarão para a grande peleja contra aquele que montado em um cavalo está. E com espada que sai de sua boca, ao inimigo exterminará. Falso profeta e anticristo são lançados, vão inaugurar o lago que aquecido está. No Amargedom, Cristo vai vencer. Israel naquele dia vai reconhecer que ele é o Messias, o Cristo enviado, que morreu naquela. Estaremos para sempre com o Salvador. Setenta semanas quase se cumprindo, está chegando o tempo do fim. O que foi revelado a Daniel, o ancião de dias está vindo aí, pisando no monte das oliveiras, dando escape para Israel. Governará com cetro de ferro, ele manda no universo, na terra e no céu. Cristo vai vencer, Israel naquele dia vai reconhecer que ele é o Messias, o Cristo. Morreu naquela cruz pra perdoar pecados. Todos os joelhos vão ter que dobrar, bradarão em alta voz que ele é o Senhor. O nosso rei ungido veio pra reinar. Estaremos para sempre com o Salvador. No Amargedom, Cristo vai vencer. Israel naquele dia vai reconhecer que ele é o Messias, o Cristo.